programa do IC e não poderíamos deixar de estar presente. Então aproveite e confira tudo o que rolou. Colégio Mauá lotado, eu encontro um casal que veio hoje prestigiar o show. Suzane Krug, tu que és professora na Unisc, por que que tu veio hoje, em pleno feriado, assistir esse show? Lembranças, muito boas lembranças da época do rock de ouro que o Queen sempre nos trouxe, né? É um prazer estar aqui hoje para relembrar relembrar esses momentos. Infelizmente, a banda, né, não existe mais completa, né, porque o Freddie Mercury se foi. Mas é uma maravilha estar aqui hoje para fazer lembrar todos esse rock maravilhoso do Queen. Hoje, feriado, dia 1º de maio, noite, dia do trabalhador, a grande responsável pelo show é a Roberta Pereira, que é gerente do Sesc. Roberta, em primeiro lugar, parabéns. Casa do Colégio Mauá lotada. Eu quero saber por que trazer esse show do Queen hoje aqui para Santa Cruz do Sul. Bom, em primeiro lugar, uma parceria com a Legend Music Bar, né? A primeira de muitas parcerias que nós vamos ainda desenvolver nesse ano de 2015. Então eles trouxeram essa proposta do show, uma aposta que a gente fez no dia 1º de maio, um feriadão, né? Então, assim, realmente uma boa surpresa, casa lotada, as pessoas realmente têm essa sede de cultura aqui em Santa Cruz, então a gente está, assim, muito feliz, né? Porque tu traz os eventos, a gente quer que realmente o público aproveite e compareça. Então a gente está bastante feliz com essa resposta do público de Santa Cruz. E o Teatro Mauá, por ser um espaço tão grande, né, é difícil de lotar. E realmente a gente vendeu todos os ingressos antecipados e ainda a gente na hora aqui querendo comprar. E para quem deixou ou não pôde vir hoje, vão ter outros eventos que o Sesc vai estar proporcionando desse tamanho? Com certeza, vão ter muitos outros eventos. Agora, a gente está com essa parceria com a Legend, que vão ter outros eventos musicais. E aqui, com o próprio Colégio Mauá, eventos teatrais mais voltados ao público infantil, que a gente está realizando a cada 2 meses. O próximo é dia 26 de maio. Aqui no colégio vai ser a peça Pinóquio, que nós vamos apresentar então para a família toda. Vai ser num sábado à tarde, 2 sessões.